E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar o. A gente vai continuar com a. A gente vai fazer. Continuar com a série do GTA 3. A gente vai fazer a parte 2 do GTA 3. Quer dizer, é a parte 2. A gente vai fazer a parte 2 do GTA 3. É, pessoal, não esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal para ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? A gente já tá quase chegando aos 600 inscritos. Vamos tentar chegar aos 600 inscritos até esse mês agora ou essa semana, beleza, pessoal? Então, deixa seu like no vídeo, inscreve no canal. Vamos tentar chegar aos 600 inscritos, beleza, pessoal? É nóis e bora começar essa bagaça. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. É, pessoal, como vocês podem ver o jogo. O menu do jogo tá em português. Essa versão do GTA 3 que eu baixei tá traduzida. A gente pode agora ler as legendas em português agora. Vamos parar aqui de onde a gente parou da última vez. E bora lá, pessoal. A gente tá aqui onde a gente parou. Vamos pegar um carro aqui e ir direto pra missão. Sai daí, tio. A gente parou na missão do Luigi, pessoal. Agora vamos aqui pra casa do Luigi. E bora lá. Não bata na minha. Tá, eu não vou falar esse nome porque é o nome da missão, pessoal. Como vocês viram ali, é o nome da missão. Para coletar armas, antes de parar elas, não pode. Tá, ele tá ensinando a gente como pegar as armas. Beleza. E chegamos, pessoal. Esse é o arrombado que a gente tem que matar. Espera aí que eu vou matar esse arrombado. Espera aí. Vem aqui, ó, seu truque. Vamos roubar o carro dele aqui, pessoal. Espera aí. Não, não, não. Não, seu burro. Espera aí, ô, seu bundão, cara. É aqui. Bora. Vamos roubar o carro e se mandar aqui. E concluímos, pessoal. Primeira missão, agora vamos para a segunda.
bora fazer a segunda missão aqui, pessoal, pra gente começar a fazer uma fuga louca aqui. Conduza Mitch para mim. Esse jogo é maneirão, hein? Tá. A gente tem que buscar a Mitch. Agora a gente tem que levar a missão até o Joey, pessoal, que é o, um dos caras que a gente vai fazer missão também aqui no jogo. É, o lugar não fica tão longe, fica aqui pertinho. E chegamos, pessoal. E mais uma missão concluída, pessoal. Agora a gente vai deixar essa outra missão aqui do Joey para a parte 3. Que eu vou fazer no próximo vídeo, continuando a série aqui do GTA 3. Beleza, pessoal? Agora bora zoar aqui. Agora bora matar a polícia geral aqui. Vamos matar a polícia aqui. Vamos provocar alguém aqui. A sua piranha, morre! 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 Ô, caramba! Desse jeito eu vou morrer. Fudeu! Agora tem que provocar a polícia, pessoal. Pra polícia vir. Tá, pessoal, agora a gente tem que achar um jeito de chamar a atenção da polícia. Cadê a polícia? Footwear. In fact, you can find Harris running shoes in over 140 countries around the world. In the past, there's been some criticism about our workers. That's why I'm here in one of the Harris factories so you can meet some of them. Excuse me, sir. Do you enjoy your job here? It's fun. We get to play with knives. This police de merda. É, por enquanto a polícia não apareceu aqui, pessoal. Right. Oh, no,
pessoal, tá difícil. Eu vou ter que matar todo mundo do jeito bem louco aqui, insano. Agora a polícia começou a aparecer, pessoal. Agora a polícia apareceu. E eu vou morrer, pessoal. Morri. Morri. Tá, pessoal, agora vamos fazer a mesma coisa de novo. Provocar a polícia. Aí, pessoal, consegui a pistola. Aí, deixa esse policial lazarento vir aqui que eu vou meter bala nele, pessoal. Eu sou o lazarento. Agora eu tô armado. Ai, caramba. Ai, caramba, tomei um tiro aqui, pessoal. Tá difícil, hein? A polícia tá puta comigo aqui. 2 horas depois. E pessoal, ferrou. Eu vou morrer, pessoal, morri. Se fodeu. É, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, pessoal, eu, quando puder, eu vou trazer a parte 3 do continuando as missões, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal. É nóis e falou. I know.